Olá, nesta semana Gugu Liberato recebe o prêmio depois de vencer o Bolão do EF. Eu não esperava, hein? A mulher de Diego Souza, craque no hipismo. E a homenagem a Pepe no álbum do EF. Falar o que desse trio aqui? É pela ordem. Quem marcou mais gols no Santos? O Pelé é mais de 1.405 em 750 jogos e o Coutinho 370. Você vai somando ainda quase dois mil gols. O Esporte Fantástico é logo depois do Fala Brasil especial de sábado. Até lá.